Do computador só sobraram mesmo o teclado e as caixinhas de som. Porque monitor, CPU e impressora, o bandido levou. O curioso é que o material furtado pertence ao escritório de administração de um cemitério em Cariacica. É o cemitério do bairro Aparecida. E para conseguir o que queria, o criminoso quebrou porta, maçaneta e revirou tudo. E ao chegar o administrador, bem como o coveiro, ele deparou com essa cena, né? Essa cena que vocês podem ver aqui. E nesse caso ele acionou logo a polícia e as providências foram tomadas. E no caso eles farão inclusive a perícia, tá certo? Para tentar apurar realmente. Prejuízo de quanto mais ou menos? Olha, aproximadamente em torno de 4 mil reais. O bandido deixou muitos rastros para trás, inclusive esses dois cadeados quebrados aqui. O arrombamento teria acontecido durante a madrugada e para entrar aqui no cemitério, o pessoal daqui acredita que ele tenha pulado esse muro aí. E não foi só aqui que os bandidos causaram dor de cabeça, não. Dias atrás, invadiram essa mercearia e fizeram a limpa nas prateleiras. Mercadoria, porque em caixa não fica nada. A gente não consegue deixar, não pode deixar nada, na verdade. Agora, de mercadoria, levaram bastante coisa. É um comércio que é único aqui em cima, um supermercado único para a população. Então, acho que assim, prejudicou muito, que a gente, igual tá vendo, tá tudo vazio. A gente não tá tendo praticamente nada. Essa insegurança espalha medo por aqui. Se invadiram o cemitério, o que mais são capazes de fazer? Se chega nessa parte do cemitério, o que, que não pode ser mais? Espera tudo. E cadê agora a melhoria? Cadê a segurança?